Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não conhece, meu nome é Carol Brazolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui com este sorrisão no rosto pra mais um vídeo desses que tem me deixado muito feliz. Porque assim, confesso pra vocês que não tá sendo difícil provar todas as coisas que eu tenho provado, principalmente no quesito Masterchef. Eu já falei muitas vezes pra vocês que não é à toa que hoje meu canal se concentra basicamente em comidas. Na realidade, eu até demorei tempo demais pra entender o quanto gravar sobre comidas me faz bem e o quanto vocês amam. Até porque, se eu for parar pra pensar na minha infância, na minha adolescência, gente, eu só assistia programa de comida. Eu amava muito ver aquelas batalhas de confeiteiro. Meu Deus do céu, o tanto que eu amava. E aí, quando surgiu Masterchef, vocês devem imaginar a louca do Masterchef que eu virei. Portanto, agora, estar conseguindo linkar o meu canal com o Masterchef tá sendo, assim, tudo pra mim. Mas chega de enrolação, porque hoje tem duelo de Masterchefs entre as maravilhosas Paola e Helena. Comparando nada mais, nada menos do que empanadas. Então vem comigo que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Então, meus amores, tô abrindo aqui no aplicativo a Padoca do Mani, que no caso, neste canal maravilhoso, a gente já provou algumas coisas do cardápio, que é o cardápio da Helena Rizzo. Então temos aqui muitas cositas e muita coisa. Eu já comentei com vocês que é um dos cardápios mais diversificados que eu já vi na minha vida, porque tem de tudo, absolutamente tudo que vocês imaginam tem. Tem massa, tem salada, tem carne, tem peixe, tem a parte da padoca mesmo. E aí, vamos procurar a empanada, que é o nosso objetivo de hoje, não é mesmo? Aqui, empanada. Nossa, bonita, hein? Nham, nham, nham. Salgado assado com recheios variados. Vamos ver aqui. Tem dois recheios. Carne moída com ovos e azeitonas verdes. E caprese, queijo curado com tomate assado e manjericão. Então, é claro que vamos pedir os dois e eu vou tentar o mais próximo possível desses sabores lá no Laguapa, o restaurante da Paola. E ó, entrega R$11,99. Ah, só um detalhe, né? Pro preço dessas empanadas, R$19,00 cada empanada. Olha que eu acho que lá na Paola é bem mais barato. Achei caro pra ser uma empanada R$19. Mas só saberemos se vale quando chegar, não é mesmo? E agora, abri aqui o Laguapa, que é o famosíssimo restaurante da Paola. Essas empanadas são famosas, viu? Inclusive, já provamos neste canal maravilhoso o cardápio. Acho que eu sou meio fã de Masterchef, né? Deu pra perceber. Então, vamos ver aqui. Olha, tá tendo um negócio de Natal aqui. Vamos lá para as empanadas. Bacon defumado, champignon e queijo. Nada a ver. Cebola caramelizada, levemente apimentada e queijo derretido, também não. Presunto e queijo, também não. Massa de flocos, quinoa, lalala, vegana, não. Combinação de dois queijos, tomate assado e manjericão fresco. É muito parecida com queijo curado, tomate assado e manjericão. Então aí já temos uma que combina com os sabores. Gente, a diferença do valor. R$8,90 para R$19. R$9,00. Chocada. Legumes, milho verde. Agora vamos ver se tem um de carne moída. Espinafre aqui. Carne, azeitona, ovo caipira e batata cozida. Carne moída com ovos e azeitonas verdes. Então, basicamente, encontramos dois sabores bem parecidos pra gente, né, poder comparar de fato absolutamente tudo. O recheio, o sabor, a massa, tudo, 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 tudo. Já fiz os meus pedidos.
Unidos, os motoboys já estão a caminho. E enquanto a gente espera juntinhos essas empanadas maravilhosas, não esquece de deixar seu like. Comentem quais os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal, principalmente no quesito Masterchef. E não se esquece de se inscrever nesse canal maravilhoso, que estamos crescendo cada dia mais. E tcharam! Elas acabaram de chegar. Aqui temos La Guapa e aqui temos as famosas embalagens, né, da padoca do Mani. Que inclusive, gente do céu, que eu parei pra pensar agora o tanto de dinheiro que eu tô dando pra esse lugar. Porque eu já perdi as contas de quantas caixinhas dessas eu já vi, viu? De verdade. Mas enfim, vamos abrir aqui. Acho que não vou conseguir fazer isso sozinha. Ah, consegui. Nu, grande, hein? Caraca! Gente, elas são muito grandes. Bom, essas são da padoca do Mani, da Helena Rizzo. E aqui, tcham, tcharam, temos as empanadas da Paola. Gente, agora deu pra entender um pouquinho, né, da diferença de valor. Ah, apesar de que... Acho que era mais impressão de que era gigantesca, não é não. Elas são bem parecidas. Olha, mas elas são bem diferentes em vários aspectos. Então vamos lá, bora provar essas maravilhosidades. Tem um detalhe que é... O La Guapa, que é o da Paola, ele vem... Eu já mostrei isso pra vocês, né? Ele vem um cardápio e de acordo com o formato da empanada, é o sabor. Então ele não vem escrito, por exemplo, saltenha. Não vem escrito na embalagem, simplesmente você vê pelo formato da empanada, que é, por exemplo, portenha. Ó, é exatamente o formato da portenha. Porém, eu não sei se a padoca do Mani também tem isso, porque vieram em formatos diferentes, mas não veio a tradução pra mim. Esse aqui veio aqui, né, a dublagem, que eu entendo o que que é. Essa não veio e também não veio escrito na caixinha. Então, eu não tô sabendo discernir qual é qual. Vou ver se tem imagens no aplicativo. Não. É exatamente a mesma imagem e aí a gente selecionou os sabores. Então, vamos no chutômetro. Vou, na realidade, cortar, né? Que vai ficar mais fácil. Aquela, né, tentando sentir. Eu acho que esse aqui é o de queijo, porque ele é mais... Não sei. Eu acho. Eu chutei e... Gente, eu não sei. Não sei. Vou cortar os dois também, né? Eu vou cortar igual. Eu tinha acertado! Que esse aqui é o de carne. E aí, esse aqui, como eu vi na tradução, né, da Paola, esse aqui é o de queijo. Este mesmo, queijo, tomate e manjericão. Então, vou começar por esse já aqui, né? Estamos aí. Vou mostrar pra vocês o da Paola. Eu já tinha comentado com vocês quando provamos o cardápio que eu fiquei chocada, porque é realmente muito recheado. E o recheio é muito saboroso. Realmente, assim, eu apaixonei nas empanadas dela. Da padoca do Mani, eu não provei ainda, mas... Isso aqui não tem cara de que tem tomate aqui, não. Tem um manjericãozinho aqui. Talvez por isso que eu também não identifiquei. Porque, sinceramente, não tá com muita cara de ser... Vou até conferir aqui, né? Porque os dois eram com tomate, manjericão e queijo. É. Bom, tudo bem. Vamos provar. Vamos provar. Vou provar aqui antes. Que esse aqui tá com realmente cara de queijo, tomate, manjericão. Gente, juro, não é puxando saco, não. Mas essas empanadas da Paola, não é à toa que é muito famoso. É tipo, muito, muito, muito famoso aqui em São Paulo. Juro pra vocês, a massinha é incrível, incrível. Mas esse recheio é muito recheado, tipo assim, nossa, eu sou fã. E detalhe, quem me conhece há mais tempo sabe que eu odeio tomate. Tipo assim, é uma das únicas comidas que eu aceito tomate numa boa. Que, né, eram os únicos sabores que tinha. Mas é tão saboroso. E o gostinho de manjericão, do queijo, que assim, o tomate fica... Nem dá pra ver ele ali. Muito bom. Enfim, bora para a padoca do Mani de Helena. Não tô sabendo distinguir. Gente, eu...
Eu não sei, juro que eu não sei. Não sei se veio certo, mas eu sei que é muito gostoso. Sério, olha o tanto de recheio que tem nisso aqui. Muito recheado. Elas têm uma diferença bem grande na massa, bem grande. Essa aqui, ela tem uma massa bem mais fininha. Ó, observem a diferença das massas. É tipo mais do que o dobro da grossura da massa. Eu, particularmente, prefiro a massinha assim, mais fina, que tu consegue sentir mais o sabor do recheio. Mas como essa aqui tá muito recheada, também tá maravilhoso. E eu tô botando o cabelo dentro do prato. Parabéns! Enfim, gostei muito também. Muito saborosa. Muito saborosa mesmo. Mas, sinceramente, veio errado. Isso aqui de tomate, manjericão e queijo não tem nada. Tem um gosto tipo de abóbora. Milho. Milho e abóbora. É. Bom, na hora que eu mostrei pra vocês no aplicativo, vocês viram que só tinha os dois sabores. Não sei se surgiu um sabor a mais ou não condiz tanto com o sabor como deveria, mas só sei que é maravilhoso. É muito bom mesmo. Esse recheio desmancha na boca. Demais. E agora, né, minha gente? Vamos para o de carne moída. Realmente, eles têm uma diferença grande de tamanho. Grande mesmo. Olha, tipo, meia de carne moída aqui versus meia de carne moída aqui. É, tem uma diferença grandinha. Mas o que mais me choca mesmo é a massa. Eles têm uma massa bem diferente. Tipo assim, essa aqui é muito mais grossa. Muito mais grossa, mas também tem muito, muito, muito recheio. Olhem isso. Ó, pra vocês verem antes de eu provar, realmente, é tipo o dobro do recheio e o dobro de massa. E agora vambora, né? Vambora, vambora. Eu fico muito feliz. Nossa, essa é bem apimentadinha, mas essa carne moída, nossa, que maravilhosa. Ela tem um gostinho meio mexicano, assim, sabe? Tem um apimentadinho, bem temperada. Eu, particularmente, das duas, por incrível que pareça, prefiro essa com tomate, acho ela mais leve. Mas, realmente, essa aqui é maravilhosa. Agora vamos para a padoca do Mani. Essa, realmente, né, confirmamos que é o sabor correto e... bem temperada também, bem temperada, de um sabor muito bom. Como eu posso explicar isso? É muito bom, é muito temperado, é bem gostoso, porém, parece que não é carne moída, sabe? Eu acho que tem tanto tempero que meio que se perdeu o sabor da carne. Não sei. Eu prefiro, novamente, a da Paola. Por mais que ela esteja bem apimentada, essa aqui eu achei que se perdeu um pouquinho o sabor de carne. Bom, meus amores, em suma, em resumo, conclusão, que acho que a diferença de valor realmente vale, porque a padoca do Mani realmente tem, tipo assim, o dobro, mais do que o dobro de recheio, e a massa também é muito maior, ela é muito mais robusta, então meio que equivale, eu acho que duas empanadas da Paola equivale a uma empanada da Helena, ou quase isso, pelo menos de grossura, sim. Então justifica a diferença de valor. Com relação à massa, sem dúvida nenhuma, para mim, a da Paola é muito melhor. Ela é muito mais... parece que é mais fresquinha, assim, sabe? Você não sente tanto o sabor da massa e sente muito mais o recheio. E aí fica uma coisa leve. A massa não pesa tanto quanto nessas empanadas da Helena. Eu amo que eu falo, tipo, a Paola, a Helena, como se elas fossem, tipo assim, minhas brothers, né? Tipo... oi, irmã, tudo? E com relação aos recheios, também prefiro demais a da Paola. Essa, como no cardápio só tinha as duas opções, eu não posso nem ver se trouxeram errado, porque só tinha essas duas opções, mas eu acredito cegamente que veio errado, porém, essa é maravilhosa. E eu tenho certeza que é alguma coisa com abóbora, porque tem muito cheirinho de abóbora. Mas... em suma, conclusão, vou ficar com as empanadas da Paola, que já tinham me encantado anteriormente, mas comparando assim, realmente assim, perfeita, mana, você é perfeita. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag MasterChef, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. E agora eu vou me deliciar com essa minha empanada que virou minha preferida. Não, se tiverem oportunidade, provem, porque, meu Deus, que bom.